Ministro, com relação ao consumo de peixe, mas o problema maior que a gente percebe, pelo menos aqui na nossa região, é o alto preço, sabe? As pessoas gostam de comer peixe, mas infelizmente o preço realmente não é atrativo. Se come mais peixe na Semana Santa, na verdade, que mais uma tradição religiosa, né? Existe um meio, de repente, que o preço do peixe, do pescado, seja mais acessível para regiões onde não tem o proibido da pesca, ministro? Bom dia, Eduardo Campa. Bom dia a todos do Paraná. Eu quero dizer a você que você tem uma relativa razão na sua afirmação, porque hoje, dependendo da espécie, o preço pode estar um pouquinho salgado, né? Principalmente as espécies mais nobres. Mas nós temos uma realidade que precisamos mudar também. Qual é a realidade? O Brasil produz 1 milhão e 200 mil toneladas de pescado ano. Dessas 1 milhão e 200 mil toneladas de pescado, 416 mil toneladas, ou seja, 33% da produção brasileira, vem da aquicultura, né? Então, nós produzimos muito pouco peixe no Brasil. E o fato de produzir pouco, nós temos um processo da industrialização da cadeia do pescado muito aquém do que pode ser processado. E se processa pouco porque também se vende pouco. Então, nós temos uma cadeia que eu diria um pouco enferrujada, porque se produz pouco, porque se consome pouco, então o preço é um pouco salgado. Então, nós precisamos ir dentro de um processo em que, à medida em que o consumo for aumentando, nós teremos uma indústria que vai processar mais, e processando mais, ela terá um custo menor, e este custo menor vai refletir quando o consumidor estiver adquirindo o pescado. Mas quem for hoje numa rede de supermercado e procurar principalmente o peixe no supermercado, muitos deles estão sendo vendidos congelados, e tiver um olhar atento, vai encontrar espécies muito boas de peixes que estarão sendo vendidas a preços que, eu diria, dá para um trabalhador adquirir e comprar, e ele pode comprar tendo a certeza de que está levando uma proteína de excelente qualidade para sua família.